E aí galera, tudo beleza? No vídeo de hoje eu vou falar sobre esse microfone aqui, o AKG-420 Perception. Será que ele é bom para gravar bateria? Antes de mais nada, eu queria lembrar que eu não sou pago pela AKG para falar sobre esse microfone. Na verdade, apareceu para mim aqui como uma boa oportunidade de negócio aqui no meu estúdio e eu resolvi testar ele. Pensei, já que eu vou testar, vou aproveitar e fazer um vídeo mostrando eu testando, né? No manual dele, ele fala sobre algumas indicações, né? Algumas preferências que você pode estar usando ele e algumas outras coisas que, nas quais ele é altamente recomendado. Mas eu vou focar na bateria porque eu não achei nada no YouTube mostrando isso especificamente. Então hoje aqui eu fiz captação de bumbo, captação de tom, captação de chimbal e também usei ele como microfone para captação de sala, captando nas três possibilidades que ele oferece, que é cardioide, figura 8 e omni. E vou explicar também o que isso quer dizer para quem não sabe. Vamos falar então dessas chavinhas aqui que ele possui, tá? Ele tem essa chavinha aqui, seletora, que você seleciona figura 8, cardioide ou omni. Isso aí é a captação, formato de captação desse microfone. O 8 quer dizer que você vai ter a captação tanto pela frente, tanto por trás, né? Eliminando as laterais, tá? O cardioide significa que você vai ter a captação somente frontal, aqui onde a gente tem a logo da AKG, tá? E o omni, que é essa bolinha, você tem a captação 360 graus, então você capta a ambiência de toda a sala. Essas duas chaves aqui, uma é o low cut, traduzindo, né, um corte de grave, para você eliminar algumas sobras ou ruídos que possam ocorrer na gravação. E a outra chave é um atenuador de menos 20 decibéis. Então, para você que vai gravar bateria, né, que vai colocar esse microfone muito próximo, é importante usar isso para você não clipar na sua gravação, né, você não rachar a gravação. Vamos lá, então. Vamos fazer o teste usando ele nas principais funções, naquelas que ele foi recomendado para ser usado na gravação de bateria.
É isso aí então, tirem suas próprias conclusões. Eu achei esse microfone bem interessante. Para algumas aplicações realmente ele é melhor do que os microfones que eu já tenho. Mas o que vale é a gente testar posições diferentes também, não só essas posições nas quais eu mostrei para vocês, né? Sempre existem mais de mil maneiras diferentes quando o assunto é captação. Espero que esse vídeo tenha ajudado vocês aí que estão pensando em adquirir microfones para bateria e a gente se vê num próximo vídeo. Valeu!